Acompanhemos a leitura. Emmanuel, que faz essa introdução, diz o seguinte: ante as portas livres de acesso ao trabalho cristão e ao conhecimento salutar que André Luiz vai desvelando, vai revelando, vai tirando o véu, recordamos com muito prazer a antiga lenda egípcia do peixinho vermelho. Que lenda era essa? Conta a lenda que no centro de um formoso jardim havia um grande lago adornado de ladrilhos azul turquesa, alimentado por um pequeno canal de pedra. Um canal que trazia água escoava essas mesmas águas do outro lado, através de uma grade muito estreita. Nesse ambiente, nesse reduto acolhedor, Vivia toda uma comunidade de peixes a se refestelarem, a se deliciarem, reluzentes e satisfeitos, em complicadas locas, em buracos onde se metiam, locas que eram frescas e sombrias. Eles haviam elegido um dos seus concidadãos de barbatanas para os encargos de rei, e ali viviam. Plenamente despreocupados entre a gula e a preguiça. Junto deles, porém, havia um peixinho vermelho, menosprezado por todos os que moravam nesse lago. Ele não conseguia pescar a mais leve larva, nem conseguia esconder-se nos nichos barrentos. Os outros, vorazes e gordalhudos, arrebatavam para si. Todas as formas larvárias e ocupavam displicentes todos os lugares dedicados ao descanso. O peixinho vermelho que nadasse e que sofresse. Por isso mesmo, ele era visto em constante correria, perseguido pelo calor ou atormentado pela fome, não encontrando pouso. No vastíssimo domicílio, nesse lagão, o pobrezinho não tinha tempo para muito lazer e, por causa disso, começou a estudar com bastante interesse. Fez o inventário, a contagem de todos os ladrilhos que enfeitavam as bordas do poço, arrolou, fez uma lista de todos os buracos que havia ali, naquele ambiente. Buracos onde os outros se escondiam. E ele sabia com precisão onde se reuniria a maior massa de lama por ocasião dos aguaceiros. Depois de muito tempo, à custa de longas pesquisas, por fim ele encontrou a grade do escoadouro. É, aquela grade. Ele chegou. Oh, que coisa diferente! O que será que é isso? e percebeu que ali a correnteza ia levando a água. Ora, diante da imprevista oportunidade de uma aventura benéfica, pensou: "Consigo mesmo? Ah, não será melhor eu pesquisar a vida e conhecer outros rumos? Afinal de contas, ele estava lá, ninguém dava bola para ele, passava fome". Ele resolveu então mudar. Apesar de muito magrinho, porque não conseguia comer quase nada, não tinha conforto, ele se esforçou para passar ali e perdeu várias escamas, com grande sofrimento, a fim de atravessar a passagem estreitíssima. Por fim, do lado de lá, pronunciando votos renovadores, avançou, otimista, pelo rego d'água, encantado com as novas paisagens, ricas de flores e sol. Que o defrontavam e aí seguiu embriagado de esperança. Novidades. Em breve alcançou o Grande Rio e fez inúmeros conhecimentos. Encontrou peixes de muitas famílias diferentes que se simpatizaram com ele, instruindo-o quanto aos perigos do caminho e descortinando a ele um roteiro mais fácil. Estasiado, embevecido, Contemplou nas margens homens e animais, embarcações e pontes, palácios e veículos, cabanas e arvoredo. Habituado com o pouco no lago em que ele morava antes, ele vivia com extrema simplicidade, jamais perdendo a leveza e a agilidade naturais. Desse modo, conseguiu atingir o oceano. Ébrio, encantado pelas novidades, sedento por estudar. De início, porém, fascinado pela paixão de observar, aproximou-se de uma baleia para quem toda a água do lago, daquele lago em que ele vivera, não seria mais do que uma pequena gota, uma diminuta ração. Impressionado com o espetáculo, imagina um peixinho vermelho vendo uma baleia. Abeirou-se dela mais do que devia e foi engolido com os elementos que constituíam a sua primeira refeição diária. Lá dentro, dentro da baleia, o peixinho aflito orou ao Deus dos peixes, rogando proteção na barriga do monstro. E não obstante as trevas em que pedia a sua salvação, sua prece foi ouvida. Porque o valente cetáceo, a baleia, começou a soluçar e vomitou o peixinho, devolvendo as correntes marinhas. Ufa! Ai, graças a Deus, escapei! O pequeno viajante, agradecido e feliz, procurou companhias simpáticas e aprendeu a evitar os perigos e as tentações. Plenamente transformado nas suas concepções do mundo, passou a reparar as infinidades das riquezas da vida. Encontrou plantas luminosas, animais estranhos, estrelas que se moviam e flores diferentes, mesmo dentro das águas. Sobretudo, descobriu a existência de muitos peixinhos estudiosos e delgados, tanto quanto ele, magrinhos, junto dos quais se sentia maravilhosamente feliz. Poxa, agora! Vivia sorridente e calmo no grande palácio de coral que ele havia escolhido com centenas de amigos para a sua residência ditosa, feliz. Quando então, ao se referir ao seu começo trabalhoso, veio a saber que somente no mar as criaturas aquáticas dispunham de mais sólida garantia. Uma vez que, quando chega a seca, quando a seca se fizesse mais difícil e arrasadora, as águas das outras altitudes continuariam a correr para o oceano. O oceano nunca secaria. O peixinho pensou, pensou, e sentindo imensa compaixão daqueles com quem ele havia convivido na infância, decidiu. Dedicar-se à obra de progresso e de salvação dos seus amigos que estavam lá no laguinho. Hum, que interessante. Veja só. Ele estava lá, ninguém dava bola para ele, todos achavam que era o centro do mundo. Aí ele passou pelo, pela fresta, perdeu umas, umas escamas, ficou meio machucadinho, mas ai saiu e começou a descobrir um mundo totalmente diferente. Chegou no oceano. Saindo do regato, caindo no riacho, do riacho, caindo no rio, do rio, desaguando no mar. E ali aprendeu coisas que ele nunca tinha imaginado. Imagina um peixe percebeu que existia ponte, existiam outros animais, existiam flores, existiam árvores, existiam outras pedras, corredeiras, tudo novidade. Chegou no mar, passou pelos apuros de ser engolido pela baleia, rezou, a, a oração foi ouvida, ele foi devolvido, e ele foi morar no palácio de coral, onde havia muitos outros peixinhos. Como ele, magrinhos, estudiosos. E ele ficou sabendo na conversa que todos estavam muito felizes porque podia secar tudo, tudo, podia dar o maior calor, que ainda assim o mar nunca secaria. Mas as outras águas lá do alto, quando parasse de chover, ou quando houvesse uma seca brava, elas iriam todas descer para o mar e lá iam ficar só o lodo. Aí ele ficou pensando. Na, na família que ele tinha naquele ambiente, nos peixes que estavam vivendo no lago. E ele então teve compaixão e pensou: puxa, e se ninguém contar para eles, eles vão ficar lá e pode acontecer uma tragédia, eles podem morrer todos secos. Eu acho que eu tinha que fazer alguma coisa para ajudá-los. Quantas vezes a gente não pensa, não é? Puxa, eu descobri tanta coisa boa, eu queria tanto que meus parentes soubessem dessas coisas, eu vou contar tudo isso para eles, eu vou explicar como funciona. Eu vou dizer a eles como isso é importante para a gente saber e eles também terem a chance que eu estou tendo. É amor, amor que nós temos em espalhar boas coisas para aqueles que nós gostamos e até mesmo para pessoas que não nos conhecem, mas que a gente acha que poderiam se sentir melhor. Que bonito, não é? É uma historinha muito legal, mas ainda não acaba aí não. Pensou, puxa vida, eu deixei meus amigos todos lá naquele lago. E agora descobri tudo isso. E aí continua o texto nos, Emmanuel nos explicando que o peixinho começou a pensar assim: puxa, não seria justo regressar e contar para eles a verdade? Não seria nobre ampará-los, prestando-lhes a tempo valiosas informações? Ele então não, não titubeou, não hesitou. Fortalecido pela generosidade de irmãos benfeitores que viviam com ele no palácio de Coral, começou a comprida viagem de volta. Retornou ao rio, do rio dirigiu seus regatos e dos regatos se encaminhou para os canaizinhos que o conduziram ao primitivo lar. Esbelto e satisfeito como sempre pela vida de estudo e serviço a que ele havia se devotado, varou, atravessou a grade e procurou ansiosamente os velhos companheiros. Estimulado pela proeza de amor que estava efetuando, supôs que o seu regresso causasse surpresa e entusiasmo a todos os que estavam ali. Por certo, a coletividade inteira faria festa com o seu feito, mas rapidamente verificou que ninguém se mexia. Todos os peixes continuavam gordos, pesados, preguiçosos, repimpados, acomodados nos mesmos nichos lodacentos, protegidos por flores de lótus, de onde saíam apenas para disputar larvas, mosquitos, minhocas desprezíveis. O peixinho então gritou que ele havia voltado para casa. Mas não houve quem lhe prestasse atenção, porque ninguém ali nem havia notado a sua ausência, imagina. Então, ridicularizado, procurou o rei, o rei do lago, aquele de guerras enormes, e comunicou a ele a reveladora aventura. O soberano. Algo entorpecido pela mania de grandeza, assim, né? Hipnotizado: eu sou eu, bom, eu sou o rei do lago. Reuniu o povo e permitiu que o mensageiro, o peixinho vermelho, explicasse. Então, esse peixinho, que era um benfeitor desprezado, valendo-se da oportunidade, esclareceu com todas as ênfases. Que havia um outro mundo líquido, glorioso e sem fim. Que aquele poço onde eles todos nadavam era uma insignificância que podia desaparecer de um momento para outro. Que além daquela, daquela fresta, daquele esquadouro, existia outra vida, outra experiência. Lá fora corriam regatos ornados de flores, rios caudalosos, Repletos de seres diferentes. E por fim, o oceano, o mar, onde a vida aparece cada vez mais rica e mais surpreendente. Descreveu o serviço de tainhas e salmões, de trutas e esqualos, que é um tipo de peixe da família do cação. Deu notícias do peixe lua, do peixe coelho, do galo do mar. Contou que vira o céu repleto de astros sublimes. E que descobrira árvores gigantescas, barcos imensos, cidades praieiras, monstros temíveis, jardins submersos, estrelas do oceano, e se ofereceu para conduzir todos eles ao Palácio de Coral, onde viveriam eles todos, prósperos e tranquilos. Finalmente disse a todos de que essa felicidade, porém, tinha o seu preço. Todos deveriam emagrecer convenientemente, abstendo-se de devorar tanta larva e tanto verme nas locas escuras e aprendendo a trabalhar e estudar tanto quanto era necessário a realizarem essa venturosa jornada. Assim que terminou, gargalhadas estridentes coroaram a sua preleção, ninguém acreditou nele. Alguns oradores tomaram a palavra e afirmaram solenes, pomposos, que o peixinho vermelho delirava, que outra vida além do poço era francamente impossível, que aquela história de riachos, rios e oceanos era a mera fantasia de um cérebro demente. E alguns chegaram a declarar que falavam em nome do Deus dos peixes. Que trazia os olhos voltados para eles unicamente. O soberano da comunidade, para melhor ironizar, para melhor gozar com a cara do peixinho, dirigiu-se com ele até a grade de escoamento e, tentando de longe a travessia, exclamou o borbulhante: Você não vê que não cabe aqui. Nenhuma, nenhuma só das minhas barbatanas, ó oh, grande tolo, disse para o peixinho: vai-te daqui, não nos perturbes o bem-estar. Nosso lago é o centro do universo, ninguém possui vida igual a nossa. Expulso a golpes de gozação, de sarcasmo, o peixinho realizou a viagem de volta ao oceano e instalou-se para sempre no palácio de coral, aguardando o tempo. Depois de alguns anos, apareceu pavorosa e devastadora seca. As águas desceram de nível. As que estavam mais altas foram indo para o oceano e não eram reabastecidas, e o poço onde viviam os peixes pachorrentos e vaidosos, esvaziou-se, o poço secou, obrigando a comunidade inteira, aquela que havia gozado com a cara do feixinho, a morrer atolada na lama. A morrer atolada na lama, aonde eles queriam viver. Puxa, nossa, hum... O que a gente pensa quando fica sabendo dessa história, não é? Que coisa linda! Essa é uma história que Mano está contando e que vai elucidar tudo aquilo que o André Luiz estará se esforçando por fazer. Mas não é só referência ao espírito André Luiz, porque eu tenho certeza que você já descobrindo coisas boas quis levar seus amigos. Quis fazer com que eles aprendessem o que você aprendeu. Quis apresentar para eles uma, uma entrevista, um filme, um vídeo, uma palestra que você pegou na internet. Você sabia que aquilo seria bom? Você gravou em um DVD e disse para eles: Escuta, eu trouxe para você aqui, ó, a hora que você puder, assista. E aí você dá de presente. Aí passa um mês, ninguém assiste. Dois meses, ninguém assiste. Cinco meses, você assistiu aqui? Ah, não deu tempo ainda. Deu tempo para ir no campo de futebol, deu tempo para ir na balada, deu tempo para tomar pinga, deu tempo para ir no cinema, deu tempo para fazer filho, deu tempo para encher a barriga, deu tempo para tomar banho, deu tempo para dormir bastante, deu tempo para ganhar dinheiro, mas não deu tempo para preparar-se, para assistir aquilo, pelo menos para entender alguma coisa. Pelo menos para saber qual é a realidade da vida, que você tentou dizer a eles, eu não estou falando de religião, não. Não estou falando, eu estou falando, às vezes, por exemplo, sobre os malefícios do refrigerante. Você descobriu isso, você viu que isso é um veneno e você tentou fazer as pessoas aprenderem. Não que elas tinham que parar de beber, mas você quis dar a elas a oportunidade que elas soubessem que aquilo é algo terrível para o funcionamento do corpo. É. Terminarmos o que Emmanuel está nos dizendo. Diz o nosso querido benfeitor, o esforço de André Luiz buscando acender luz nas trevas é semelhante à missão do peixinho vermelho. Encantado com as descobertas do caminho infinito realizadas depois de muitos conflitos no sofrimento, ele volta aos recôncavos da crosta terrestre. Anunciando aos antigos companheiros que além dos cubículos em que se movimentam, brilha outra vida, mais intensa e mais bela, exigindo, porém, cuidadoso aprimoramento individual para a travessia da estreita passagem de acesso às claridades da sublimação. André Luiz fala, informa, prepara e esclarece. Porém, há muitos peixes humanos que sorriem e passam entre a mordacidade, a ironia e a indiferença, procurando locas passageiras ou pleiteando larvas temporárias. Esperam um paraíso gratuito com milagrosos deslumbramentos depois da morte do corpo. Mas sem André Luiz e sem nós, humildes servidores de boa vontade, para todos os caminheiros da vida humana, pronunciou o Pastor Divino, o Divino Mestre, as indeleveis, as imortais palavras. A cada um será dado de acordo com as suas obras. Esta é a introdução que o espírito Emmanuel faz em 22 de fevereiro de 1949, quando este livro, por fim, foi colocado para o conhecimento de todos nós. É um chamamento ao que somos, não é mesmo? Mas veja só que interessante. Se voltarmos no tempo, vamos encontrar um filósofo grego. Este que você vai ver na tela agora: Platão. Platão escreveu muitas coisas, e entre elas, uma das mais interessantes, é conhecida como o mito da caverna. Este mito da caverna está contido no diálogo, é um diálogo contido no livro A República. A República deste autor, Platão. Platão nasceu em 427 a.C. e morreu em 347 também antes de Cristo. Viveu bastante. Ele viveu quase 80 anos. E no que consiste o mito da caverna? Nós vamos mostrar para você essa imagem do mito da caverna em tela cheia. Veja só, olha que interessante. Existe uma caverna debaixo da terra. Essa caverna tem uma fogueira na sua entrada. E você vê que. Agora, no detalhe da, do lado esquerdo, você vê. Homens sentados algemados no chão atrás de uma parede, vejam, vejam aí. Estes homens estão estão vendo a claridade lá na parede da caverna. Eles estão vendo as imagens que passam e acham que o mundo é aquilo, aquelas sombras. Esses são os peixes dentro do lago, comendo as larvas, vivendo do, do lodo. Nadando naquele mundo que eles pensam que é o deles. Essa primeira imagem corresponde ao lago. Depois Platão fala que essas imagens, na verdade, elas são a expressão de uma realidade mais perfeita, que você vai ver que está ali, projetado pela luz da fogueira. Observem que atrás do muro, sem que os escravos saibam, existem criaturas encapuzadas. Elas estão andando com as imagens reais, produzindo a ilusão nos escravos. Eles estão andando ali, ó, mostrando coisas que parecem verdadeiras para produzir a ilusão. Mas são criaturas encapuzadas. Elas estão usando essa ilusão para manter os outros escravos. Tudo isso está dito por Platão no Mito da Caverna. Agora, na verdade, Existe uma outra realidade. E vocês vão ver agora na imagem cheia novamente. Que ali na saída à direita, depois da fogueira, tem uma saída que leva o homem para cima, onde está o sol. É aquela grade, aquela gradezinha, que faz cada um poder sair. E todos os escravos que estão sentados ali, vendo as imagens, não conhecem. Eles só conhecem. As sombras que estão na, na parede e acham que aquele mundo é a verdade deles. Mas se algum deles escapar, como você está vendo na saída ali da caverna, eles vão migrar para o mundo externo, onde vão ver a verdade, onde vão ver como funcionam todas as coisas. E conta o mito da caverna que aquele que saiu e viu o mundo real. Ele volta para tentar contar aos que são escravos, aos que estão ali sentados atrás do muro, que há um outro mundo, que é um mundo muito diferente, que é uma verdade que eles nunca viram. E os escravos ridicularizam aqueles que voltam e contam. Esse é o mito da caverna. Esse é o mesmo mito que a historinha do peixinho vermelho contada por Emmanuel também nos traduz.